Fala aí pessoal, beleza? Eu vim trazer para vocês mais um vídeo da série da R7 260X. Hoje aqui trazendo Need for Speed Payback. Esse game aqui que eu estou esperando há um bom tempo para poder trazer para vocês. Como sempre, no canto superior esquerdo temos o MSI Afterburner ativado para vocês verem os FPS. Eu vou explicando aqui, o jogo vai rodar na gameplay aqui entre 28 e 38 FPS. Lembrando que sem estar gravando ele vai estar entre 40 e 45 nessas configurações que eu estou usando. Estamos em Full HD, com o jogo basicamente no Ultra, com algumas coisas que eu desci para alto, que no caso é a sombra, o pós-processamento e a vegetação, mas ela poderia estar no Ultra também, não vai fazer muita diferença não. Para quem quer usar essa placa eu recomendo jogar no alto médio. Eu vou trocar conforme a gente vai jogando para vocês verem a qualidade do game, como é que vai estar. Eu já entrei numa corrida direto para ver como é que está funcionando. E eu não vou aplicar para deixar como estava. O jogo tá 100% fluido. Eu vou até ficar virando a câmera aqui, ó. Vocês vão ver que não tem travamento, porque para um jogo de corrida 28 FPS, 30 FPS assim, vai tranquilo. Obviamente eu não vou gostar de jogar assim. Quando eu não tô gravando, fica de 35 a 40, não tendo muitas quedas. Aqui vai ter quedas porque Fraps, né, vai cair para 25, para 22, então eu vou descer para o alto já para vocês verem o gráfico. Eu entrei numa corrida, não sei se eu deveria ter entrado numa corrida, porque o jogo é mundo aberto, então eu poderia sair andando para vocês mostrando a cidade e tudo mais. Ó, queda para 19, mas eu já estou em segundo, eu já vou ficar em primeiro já. O jogo está 100% jogável, está com um desempenho muito alto e gráficos excelentes. Ó, tá em 24 FPS, eu vou aproveitar que eu tô em primeiro. Eu aperto o ESC, mas não é o ESC. Vamos trocar aqui. Eu vou pôr nos gráficos setados padrões. Eu não vou por Ultra porque ele habilita os filtros lá, oclusão de ambiente no máximo, e aquilo lá pesa. Aquilo lá realmente pesa. Vamos aplicar aqui no alto. Vamos ver se já tem uma melhora. 24, 25, 27... diminuiu o travamento do momento, eu acho. Não caiu para 19, caiu para 22, 25. Já eu desço pro médio para vocês darem uma olhada, apesar que no alto tá muito bonito também. Ai, peraí, era uma volta só? Puta que pariu. Eu vacilei. Tá, então peraí. Missão fracassada, reiniciar. Sim, eu vou reiniciar. E vou trocar pro médio para vocês verem. Pera aí, deixa eu iniciar. Ele vai fazer a contagem. 3, 2, 1, tá. Eu tava em primeiro, mas eu me distraí porque eu tava vendo o gráfico e tudo mais para falar com vocês. Vai começar. Pausei. Vamos pôr no médio aqui para vocês terem uma noção. Eu deixo o desfoque desabilitado porque me dá uma tontura, um ruizinho, eu não gosto. Salvar. Sim. Vamos ver se dá uma olhada no desempenho. O gráfico continua bonito ainda, mas nada demais. Essa que é a questão, vocês estão vendo em cima que os FPS não mudam muita coisa, eles não sobem muito. É 1 ou 2, 3 de FPS, então jogo no Ultra de uma vez e já era. Eu não vou trocar mais aqui, só para eu poder ganhar essa corridinha. E poder trocar mais uma ideia aqui. O vídeo tende a ser rápido, não vai passar de 10 minutos, se passar é exagero. Porque eu só quero mostrar o desempenho mesmo. Lembrando, ele está usando quase 9 GB de RAM. Eu estou usando nesse momento do meu PC 24 GB de RAM. Então fica complicado, né? Para quem tem menos de 6 GB vai ter um peso. Então tudo no seu PC influencia. Se você tem 1.3, se você tem 1.5, 1.7, vai influenciar sim. Mas num PC mediano, que nem o meu, que é um FX 8320E, mais RAM pra caramba, que eu economizei bastante RAM. E tipo, nessa setup que é simples, porque querendo ou não, meu processador não é algo foda, é como se fosse comparado a um i5, terceira, quarta geração. Certo, ganhei aqui. Aí ó, o FPS cravou em 30. Uma coisa que eu não consigo entender é se o FPS desse jogo é locado em 30 ou não. Porque no Fraps ele não fica locado. Já no no MSI está alocado. Acho que talvez o FPS real ele consiga apresentar no Fraps. Muito estranho. É, ele locou. A partir do momento que ele locou, quer dizer que ele está acima de 30 FPS. Não que ele está acima, ele está cravado em 30, né? Aí dá para vocês terem uma noção. Deixa eu fazer um bagulho aqui que é muito legal. Nossa, essas quedas são... Tá fodendo a vida, hein? Tá. Quase bati agora por causa da queda, mas de boas. Deixa eu fazer um momento da foto, que eu curto pra caralho. Que é isso? É isso aqui, eu gostei muito desse game. Puta que pariu. Separar assim e fazer a foto na hora. Dá pra fazer a capa do vídeo assim aqui, tá ligado? É muito massa. E daí se apertar ESC, ele volta direto pro game. Sério, muito show. Bem, o desempenho do jogo é muito bom. Até gravando tá mostrando que ele é bom. Apesar que tem umas quedas, obviamente, porque o Fraps força meu processador. Daí meu processador não renderiza o cenário, daí gera engasgamento. Mas pra quem não quer gravar, tá ótimo. Vai conseguir jogar 100%, não vai ter problema nenhum com isso, tá? Então espero que tenham gostado, deixem seu like, não esqueça de comentar. É isso aí, valeu, falou e fui.